tá ao vivo. Que canal que é? Globo? Não, não tem ninguém vendo. Como é que é aí? Não, tá ao vivo, tá subindo. Pô, eu entrei agora. Eu entrei uma live agora. O que é isso aqui? Rua Palestra Itália. Rua Palestra Itália. Velho, eu vim de lá. Já lá veio mais de 10 mil torcedores com ônibus, cara. Como é que tá aí? Esse cara é zica, né? Tinha que ter colocado ele mesmo. Né? O Davidson, né? Ele tira os caras do céu. Né? O cara vai entrar num jogo desse, velho. Você é palmeirense ou não? Não, você é flamenguista. Flamenguista? Ah, então você tá sem. Eu sou baiano, porra. Eu sou baiano, na Bahia tudo. Mora onde? Não, eu moro aqui, mas eu sou de lá da Bahia. Eu sou do sul da Bahia. Então só secando o Palmeiras. Nada. Você é da onde? Eu sou de Águas de Lindóia. Na verdade eu sou aqui de São Paulo, mas eu moro em Águas de Lindóia já tem uns 25 anos. Eu pensei que você era do sul. Tem cara do cara do sul. Ah, é? Sou bonito então. Os caras do sul é brancão, né? Os caras do sul é mulherada bonita pra caralho. Eu sou esse homem, né? Porque eu não fico olhando essas coisas, mas a mulherada é gremista e. Os torcedores do Grêmio Internacional são os melhores. Mas fala a verdade, torcedor do Palmeiras, né? Rua, sabe quem que é minha amiga? Leila. Leila, porra, foi jornalista. Amigo dela. Tem um contato tudo. Mulher veio pra ficar, velho. Mas devagar, hein? Ah, vou lá no poder. Você faz o que lá? Eu tenho um buffet infantil lá. Porra, que legal, velho. Depois me manda uma mensagem. Manda. Eu sou muito influente na mídia aqui. É? É. Dá um salve. Castelo dos Sonhos, lá com o Castelo dos Sonhos. Castelo dos Sonhos. Você não vai lembrar. Não, vai, Castelo dos Sonhos. Buffet não é difícil. Eu tô viajando o Brasil todo, fazendo as motocicletas do Bolsonaro. É, que da hora, então você é. Eu vou pra Transamazônica, sábado. É. Vai ter uma motocicleta em... É... Como é o nome daquela cidade?
cidade lá de Belo Monte, de Cãozinho. Bolsonaro mais um? Lívio Sultani. Vai. Vai andar de moto na Transamazônica. O que é isso tá aqui na Rua Palestra Itália prestigiando o time? Aqui ó, em Gaves e Lindóia, 250 quilômetros, passa aqui ó, não tem dinheiro para ingresso, mas vem aqui acompanhar essa galera aqui ó, fazer o meu Verdão ser campeão, bora Palmeiras! E já 2-0! 2-0 primeiro tempo, vamos para cima, Forcado! Já vamos chorar, Palmeiras! Não acabou ainda não. Deve estar acabando. Falta primeiro dois... tempo, né? Primeiro não, tempo. Mas o jogo começou às 4, porra. Calma aí. 15 para 5, mano. Ah, não, tá certo. Aí, ó. Ó, meu Deus do céu, mano. Me deixa doido. Minha mãe não matava do meu filho. Certo, tá aqui. Pode cair um avião lá no hospital. Rojão? Qualquer horário. Tá 1-0 ainda? Cartão aqui, peraí. Aê! Valeu!
fui lá na loja, fui pedir gelo, falou, não, gelo, eu falei, cara, não vou me meter lá no meio, tá dando. Eu lá não deu muito certo, vou ficar aqui que tá dando mais sorte. Agora eu fico aqui no meio da galera. Se der certo, deu. Mas vai dar. Eu sou supersticioso. Vou lá mijar de novo, ó. E não larga o saco. Vem, eu tô por aqui, eu vou ficar por aqui. Você tava lá no corredor verde? Oi. Você tava no corredor verde? Aí. Não, lá? Não, você não deu. Os vieram pro cara de lá da do CT até aqui mais de 10 mil. Nossa, eu sabia, você queria comprar o negócio lá, mas não consegui não, cara. E veio só aí, você vai ver o jogo? Eu tava em Santa Catarina trabalhando, vim pra São Paulo e aproveitei embaixo. Você faz o quê? Eu sou caldeireiro, cara. Tá morando no meu canal? É lá pra Recife, pô. Recife é bom demais. Recife é Recife. Praia, litoral. Litoralzão. Eu vou dar mesmo. Hã? Eu vou mesmo. Não, com certeza eu vou dar. Thank you.